Nossa, a prova do Detran de hoje vai pegar fogo. Trouxe 20 questões hoje, sendo 10 de primeiros socorros, que eu tô vendo que tá sendo muito cobrado em todo o território nacional. E 10 questões de legislação, porque praticamente é metade da sua prova. Seja muito bem-vindo ao CFC Digital, eu sou Rafael Almeida. Ó, para você ficar na média de hoje, são 20 questões. Você tem que acertar no mínimo 14 ali, tá? Mas se esforça aí pra acertar mais. Primeiros socorros não tem tanto segredo. Desde que você entenda o princípio aí dos primeiros socorros quando você vai socorrer a vítima. Já anota se você gosta de fazer anotação. Você tem que fazer o quê? Manter a calma, sinalizar o local, não mexer na vítima e chamar o socorro. Gravou isso? Você consegue responder várias questões de primeiros socorros. Claro que tem uma uma outra que é um pouquinho mais técnica, mas é bem tranquilo, dá para você tirar de letra. Não esquece, vai colocando sua resposta aqui nos comentários, eu quero ver se você tá acertando. E vamos lá para nossa primeira questão do dia. Essa daqui já é bem tranquilinha, você vai ver aí. ó. Em caso de vítimas com queimaduras, qual procedimento pode ser adotado para auxiliar a vítima inicialmente? Alternativa: A. Aplicar creme dental na queimadura. B. Aplicar clara de ovo no local da queimadura. C. Aplicar pó de café no local da queimadura. Odeia aplicar água corrente ou compressas frias na área da queimadura. Tá parecendo até que eu tava na sala de aula agora. Quando eu falo para as pessoas, pô, você se em casa ali, fez uma queimadura de primeiro grau, que cria vermelhidão. Segundo grau, bolha. Terceiro grau, pode chegar até o osso, tá? Só para diferencial, Só para diferenciar. Ah, eu fiz uma queimadura ali em casa, ali no fogão, no ferro, na fogueira, na churrasqueira. O que que você passa no local da queimadura? Eu, eu falei que parecia que eu estava na sala de aula, porque eu já vi gente falando: ah, passa creme dental, clara de ovo, pó de café. Já teve gente que falou: põe uma folha de alface, casca de batata, hipogloss e assim vai. Se você já ouviu falar em algum desses tipos de técnica aí, gente, não faça isso. E pode infeccionar, inflamar e se tornar pior, tá? Queimadura, primeiro grau. Você vai aplicar ali água, corrente ou compressas frias. O que é uma compressa fria? Você pode pegar uma gás, um pano limpo, umedecer e colocar em cima da queimadura para aliviar a dor. Se você sabe de alguma outra receita, não faça isso, tá? Mas se você sabe alguma de alguma outra receita, coloca aí nos comentários para eu saber. Aqui a questão número 1 um, fica a alternativa D. Vamos lá, a questão número 2. Quando pessoas assumem o compromisso de sinalizar a ocorrência de acidentes de trânsito, elas devem: alternativa A, estar no meio da pista e no local do acidente. B, estar no meio da pista e após o local do acidente. C estar na lateral da pista e após o local do acidente, ou D estar na lateral da pista e antes do local do acidente. Coloque sua resposta aí. Quero saber se você acerta essa. Detalhe: vamos supor que você não presenciou o acidente, mas você chegou e viu ah, o ocorrido ali. Você pararia seu carro depois do acidente ou antes do acidente? Agora raciocina comigo. O seu carro tem um dispositivo de alerta, que é o pisca-alerta. Para outras pessoas verem que aconteceu alguma coisa, você deve parar antes ou depois. Raciocina. Ah, Rafão, antes, Eu vou parar antes. Ok. E agora, o que você tem para fazer? Você vai sinalizar o local do acidente. A melhor resposta aqui, ou a resposta correta, vai ser a alternativa D estar na lateral da pista e antes do local do acidente. Se pudesse, pode colocar até seu carro ali no acostamento, não deixa no meio da pista não. Aqui a resposta correta fica a alternativa D. Vamos lá questão número 3. Em via arterial, qual a distância mínima para iniciar a sinalização de acidente ocorrido durante o dia com pista seca? Alternativa A: 40 metros do veículo ou aproximadamente 40 passos. B. 60 metros do veículo, aproximadamente 60 passos. C. 100 metros do veículo, aproximadamente 100 passos. Ou D. 80 metros do veículo, aproximadamente 80 passos. Aqui não basta você só conhecer primeiro o socorro, você vai ter que conhecer a parte de classificação das vias e suas velocidades. Eu tenho uma aula completa aqui no YouTube sobre classificação das vias, mais mapa mental. Mais uma prova que eu deixo aí gratuitamente para você na descrição. Se você quiser assistir essa aula, vai ficar do lado do meu rosto no final dessa aula aqui, então não perde ela, tá? Ó, primeiro nós temos que é, identificar qual é o tipo de via. Aqui nós estamos falando de uma via arterial. Se Eu vou falar a velocidade das vias para você, das vias urbanas. Urbana, trânsito rápido 80, arterial 60, coletora 40. E via local, 30. Beleza, você já identificou então que a via arterial é 60 km por hora. Qual que é o próximo passo aqui? Você tem que ler se é de dia ou com pista seca, ou dia, ou pista molhada, chuva, neblina. Enfim, se tem alguma condição adversa. Quando tem alguma condição adversa, vai ter que dobrar os passos. Se for de dia e pista seca, a mesma velocidade da via é a quantidade de passos que você... Vai contar ali para você sinalizar o local do acidente. A resposta correta aqui, alternativa B, 60 metros do veículo ou aproximadamente 60 passos. Todo esse conteúdo que eu comento aqui está dentro do Plano B, que é meu método online que vem aprovando muita gente, todo o território nacional. E eu vou mostrar aqui o depoimento da minha aluna. Ana Carvalho, que foi aprovada no Distrito Federal, uma das provas mais difíceis do Brasil. Só para você ter noção, Distrito Federal é, quase, é diferente de quase todo o território nacional. Lá são 40 questões. Enquanto a gente fica pensando, pô, aqui é 30, tem que acertar no mínimo 21. Pensa, imagina 40 questões. Olha só. Olá, Rafa, passando aqui para agradecer pela sua atenção e dedicação. Fiz hoje minha prova teórica e fui aprovada. Quero agradecer primeiramente a Deus e a você que, graças ao seu método infalível, eu consegui. Deus abençoe a sua vida e eu sou aqui de Gama, Distrito Federal. Prova 40 questões acertei 33. Muito obrigado. Eu que agradeço, Ana. Fico muito feliz aí com a sua aprovação. Desejo muito sucesso aí nas suas aulas práticas e em breve pode ter certeza que você vai estar habilitada. Se você quiser fazer parte do plano B, não perde essa oportunidade. A turma está aberta, você vai ver aqui, ó, tem um QR Code, o link fica na descrição também. Se você quiser conhecer melhor, clica no link ou vai pelo QR Code aí que você vai ver que vai ter um vídeo ali para eu te explicar direitinho como que funciona o plano B. São 25 aulas gravadas, 420 questões, suporte via WhatsApp comigo. E mais um grupo fechado ali no plano B para a gente fazer uma aula ao vivo por semana, que é uma revisão que eu faço do que já está gravado. Mas isso daí faz um diferencial muito grande para você e para o seu exame. Se você quiser fazer parte do plano B e ser aprovado igual a Ana, parabéns, Ana. Clica aí no link, conhece melhor. E vamos lá para a nossa próxima questão. Questão número 4, né? Ao se envolver em um acidente com vítima, o condutor que deixar de adotar. Providências que contribuem para evitar perigo para o trânsito no local terá como penalidade artigo 176, inciso 2 do CTB. Alternativa A, apreensão do veículo. B, suspensão do direito de dirigir. C, multa e suspensão do direito de dirigir. Ou D, multa apenas. Atenção enunciado ó Se envolver em um acidente com vítima. Se você deixar de adotar providências para evitar perigo para o trânsito local, você está omitindo socorro. Sempre falo aqui no canal e eu tenho um método dentro do plano B sobre essa questão aqui, ó, que termina com penalidade. Presta atenção. 98%, ó, 98% das questões que terminar terá ou tem como penalidade. Você vai responder somente multa, somente multa, 98% das questões. E os outros 2%? Estamos tá, falando de omissão de socorro, artigo 176, embriaguez ao volante, você não vai poder só responder multa, você vai responder multa e suspensão. Aplica essa técnica depois em outros simulados que você fizer aí do seu estado, que você vai ver que vai dar super certo. Então, está envolvido em um acidente ali com vítima, aqui a resposta é correta. A alternativa C: multa e suspensão. Toma cuidado que o Detran coloca um questões. É, acidente sem vítima. Então você tem que ficar atento, atento a isso. Sem vítima terá como penalidade. Fica vendo. Questão número 5. Vamos lá. Quando envolvido em acidente sem vítima, pronto, ó. Está vendo? <laughs> é só eu falar. O condutor que deixar de adotar providências para remover o veículo do local quando isto for necessário para a segurança e a fluidez do trânsito terá como penalidade. Tá falando para você que é do artigo 176, omissão de socorro? Não, Rafão, vamos ver as alternativas. Alternativa A: suspensão do direito de dirigir e apreensão do veículo. B. Suspensão do direito de dirigir e recolhimento da CNH e apreensão do veículo. C. Multa e apreensão do veículo. Ou D. Multa apenas. Se essa daqui está falando que é sem vítima, não é omissão de socorro. Por quê? Você só tá ali, ó, deixando de adotar providências para remover o veículo do local quando for necessário. Quando for necessário. Aqui você vai responder somente. Multa, artigo 178 do CTB. Infração média e quatro pontos no prontuário do condutor. Acertou essa? Pô, se eu te ajudei de alguma forma aqui, não esquece, deixa um likezinho maroto aqui para o Rafão, se inscreve no canal que aqui tem conteúdo todo dia para te ajudar na aprovação. Vamos lá, questão número 6. Ao deparar-se com um acidente de trânsito, o condutor deve, alternativa A, sinalizar o local do acidente somente se estiver envolvido na ocorrência. B. Continuar o seu trajeto, pois a responsabilidade pelos acidentes é das autoridades. C. Manter ligada a chave de ignição dos veículos acidentados para que os faróis alertem os demais condutores. O D. Sinalizar o local do acidente e chamar a equipe de socorro. Por mais que você não esteja envolvido no acidente de trânsito, se você deixar de providenciar socorro à vítima. Consta como omissão, tá? Então, você já consegue aqui eliminar essa alternativa A. Sinalizar o local do acidente somente se você estiver envolvido na ocorrência. Imagina. Continuar seu trajeto, pois a responsabilidade é da, das autoridades. Você está omitindo socorro. E manter ligada a chave de ignição dos veículos acidentados para que os faróis fiquem ligados. É uma das coisas que você pode fazer, desligar a chave, porque você vai cortar a parte elétrica do veículo e isso vai evitar com que ocasione um princípio de incêndio, joia? Se der para desligar, é claro, e não tiver risco para a sua vida. Eliminei a A, B e a C, a resposta correta, a alternativa D, sinalizar o local do acidente e chamar a equipe de socorro. Empatia, se coloca no lugar dessa pessoa que está acidentada, ah, se fosse comigo... Eu não gostaria de ter um socorro ali das pessoas que estão chegando? Empatia. Vamos lá, questão número 7. Num acidente, ao atender um motociclista que bateu a cabeça e está aparentemente inconsciente, o recomendável é: alternativa A, retirar imediatamente o capacete do motociclista. E mexer a sua cabeça se necessário, B remover imediatamente do local e aguardar a equipe de emergência, C transportá-lo imediatamente ao hospital mais próximo do local do acidente ou D ou D não movimentá-lo até a chegada da equipe de emergência. Se você prestou atenção na dica inicial que eu dei aqui nessa aula, essa questão você não erra. Respondeu a alternativa D, não movimentá-lo até a chegada da equipe de emergência. Joia? Questão número 8. Em caso de acidente de trânsito que a vítima apresenta um ferimento, a primeira providência a ser tomada pelo condutor é alternativa A. Limpar o ferimento para impedir que ocorra sangramento. B. Remover a vítima para um local seguro. C. Desinfetar o ferimento para evitar risco de infecção ou d sinalizar a área do acidente e chamar o serviço de resgate especializado. Fica na cara quando você sabe. Ah, tem que manter a calma, sinalizar o local. Não mexer na vítima e chamar o socorro fica muito simples de responder essas questões quando você tem entende o princípio ali dos primeiros socorros para nós motoristas. De novo, a alternativa D só tá dando D de Deus, não vai sair respondendo a alternativa D em, em todas, hein, pelo amor de Deus. Vamos lá. Questão número 9. Qual deve ser a ação se uma vítima de atropelamento queixar-se de frio e solicitar que seja removida para outro local? Atenção, hein? Alternativa A: sinalizar o local, chamar a equipe de socorro e oferecer à vítima bebidas e alimentos quentes. B: chamar a equipe de socorro, remover a vítima para a calçada e cobri-la com o um cobertor. C sinalizar o local, oferecer bebidas e alimentos quentes à vítima e protegê-la para que não, não perca o calor? Ou D sinalizar o local, chamar a equipe de socorro e protegê-la com um agasalho. Olha, essa daqui você pode até se confundir, mas eu acredito que você consiga responder bem tranquila essa questão. Você vai oferecer água ou alimento para o acidentado? Não. Vou poder mexer na vítima? Não. Então, beleza. Ah, mas eu vou ter que colocar um agasalho em cima dela? Isso é importante, às vezes vem até a orientação ali quando você liga para a equipe de socorro, quando eles vão demorar para fazer o atendimento ou chegar no local, meia hora, 40 minutos, e eles, às vezes, te orientam a cobrir essa vítima ali com um agasalho. Aí você vai falar, por quê? Quando ela está em estado de choque, ela começa a suar frio, perder o calor corporal, e isso pode chegar ao ponto de hipotermia. E para essa vítima não entrar em estado de hipotermia e passar ali por uma parada cardiorrespiratória, você tem que cobrir essa vítima, mas espera orientação do socorro antes de fazer. Deu para entender? E não oferecer nem bebida nem água. Geralmente a vítima que ela tá ali com muito sangramento, ela fica pedindo, quero água, quero. Não dê água de forma alguma, porque você não sabe se, a, se essa vítima tem alguma lesão interna e se você der água pode agravar ali essa hemorragia interna que ela está tendo ali. E, e às vezes não dá para gente saber, tá? Aqui fica a melhor resposta resposta correta alternativa D. Sinalizar o local, chamar a equipe de socorro e protegê-la com um agasalho. Questão número 10, a última de primeiros socorros. Em caso de atropelamento, o condutor deverá, obrigação em Vem de dever, alternativa A, remover a vítima B. Sinalizar o local e chamar o serviço de resgate especializado. C. Chamar o serviço de resgate apenas. Ou D, movimentar o acidentado para um local seguro. Eu gostaria que viesse questões só desse tipo para você, porque fica muito fácil de ser respondida, né? Alternativa B, sinalizar o local e chamar o serviço de resgate especializado. Respondeu ela, está preparado agora para a pancada que agora vai pegar fogo, que é a legislação de trânsito. Bora para a primeira. Em uma via com várias faixas de trânsito do mesmo sentido, as da esquerda são destinadas a: alternativa a passagem de veículo de carga, B passagens de motociclistas, C ultrapassagem e o deslocamento dos veículos de maior velocidade, ou D passagem de veículos de transporte coletivo. Coloque sua resposta aí nos comentários, quero saber se você sabe para que serve a faixa da esquerda. Se você colocou a resposta a alternativa C, ultrapassagem e deslocamento de, de veículos de maior velocidade é a correta. Ah, eu estou dirigindo aqui na faixa da esquerda. Vem alguém ali atrás, está com a velocidade maior, deu um farolzinho. O que, que você tem que fazer? Se deslocar para a faixa da direita. Isso nós estamos falando de vias com várias faixas no mesmo sentido de circulação e faixas do mesmo sentido de circulação, que cor que é? Coloca aí nos comentários, quero ver se você sabe. Questão número 12. Ao sinal sonoro que corresponde ao sinal de redução de marcha caracteriza-se por alternativa A, dois silvos breves, B, um silvio breve, C, três silvos breves ou D, um silvo longo. Eu vou eliminar uma aqui para você porque não tem no CTB, alternativa C, três silvos breves. O que, que quer dizer dois Silvos breves, dois apitos breves? O agente foi lá, fez assim para você, ó. E fez assim com a mão. O que, que você entende? Pare. Um Silvio breve. Aí ele de novo. Aí de novo. E ele fez assim com a mão. É siga. E o Silvio Longo, o que, que é? Redução de marcha. Se o agente apitar para você assim, ó. Ele vai fazer o gesto com a mão assim, ó, para você reduzir a marcha. Alternativa D, e já foi várias dicas aqui, porque é muito cobrado, principalmente em Minas Gerais, sobre Silvio Breve: um Silvio Breve, dois Silvios Breves e um Silvio Longo, tá? Questão número 13. As vias abertas à circulação são classificadas em alternativa A: vias locais expressas, B: vias urbanas e estradas, C: vias urbanas e vias rurais, ou D: vias. Ou de ruas e vias rurais. Quando falamos vias abertas à circulação, é no geral. Temos dois tipos de vias: vias urbanas, trânsito rápido, arterial, coletor e local, e as rodovias e as estradas, que são as vias rurais. Respondeu a alternativa C? Elerê, tá, beleza. Tá acertando tudo? Vamos ver se você acerta hoje. Pelo menos 12, né? Eu falei 12 ou 14? Não me lembro. Mas vamos ver se você acerta tudo. 14. Segundo o Código de Trânsito Brasileiro, as vias urbanas classificam-se em Puxa vida, dei a resposta aí na questão anterior. Se, voltar... se você não lembra e voltar ao vídeo, você vai ver que você já mata a charada. Alternativa A de trânsito rápido, preferencial, secundária e de trânsito lento. B preferencial plana, trânsito lento e secundária. C de trânsito rápido, arterial, coletor e local. O D, preferencial, plana de trânsito rápido e secundária. E aí, o que, que você vai responder? Não tem como errar, né? Alternativa C, trânsito rápido, arterial, coletor e local. E as vias rurais são quais? Rodovias e estradas. Aí tem rodovia de pista dupla e de pista simples. Olha como tá vindo muita questão de classificação das vias. E o vídeo vai ficar do lado do meu rosto aqui, não esquece, hein? 15. O condutor deve saber que o embarque e desembarque de passageiros de um automóvel devem ser feitos, alternativa A, pelo lado esquerdo do veículo, B, pelo lado direito do veículo, C, sempre pelo lado da calçada ou D, do lado em que o desembarque for mais fácil. Atenção, você vai desembarcar seu passageiro, não pode ser pelo Ah, mas eu vou descer do lado direito, eu parei meu carro do lado direito. Você tem que desembarcar o seu passageiro, considere ele ali no banco de trás, sempre pelo lado da calçada alternativa C. Questão número 16. O trânsito de veículos sobre o passeio e calçada só poderá ocorrer alternativa A, para carga e descarga de mercadorias, B, para embarque de passageiros, C, para entrada ou saída de imóveis ou de onde não houver largura suficiente na pista. Olha só, o trânsito de veículos sobre a calçada. Ah, Rafael, não pode não, é proibido. Mas você não tem nenhuma alternativa para responder isso, né? Então, como que você faz para entrar na sua casa no posto de gasolina? É o único momento que você vai poder passar pela calçada. Alternativa C: para entrada ou saída de imóveis. Questão número 17: em via de mão dupla, a circulação pela contramão é. Alternativa A possível quando a sinalização permitir, b, possível quando for ultrapassar outro veículo e somente pelo espaço necessário a esse fim, c, possível quando houver pouca movimentação de veículos na via em sentido contrário, o d, sempre proibida. Rafão, o que é via de mão dupla? Vamos lá, fácil. Vou aqui desenhar para você, ó. Nós temos uma via e aí eu vou colocar uma faixa contínua, tá? Que é proibida a ultrapassagem, beleza? Aí tá aqui, ó, proibida ultrapassagem. Agora o que que eu vou ter que fazer aqui? Eu vou seccionar desse lado da pista. Então desse lado aqui você pode ultrapassar. Beleza? Temos uma via de mão dupla, uma que vai e uma que vem. Você pode sair daqui, ó, tem um carro lento. Aqui na parte da seccionada está vindo numa maior velocidade. Você pode sair daqui e entrar na contramão para ultrapassar esse veículo? Sim. E você vai usar a contramão até quando? Até você utilizar e finalizar a ultrapassagem. Aí você volta para a sua pista de direção. Acredito que eu acabei te dando a resposta depois dessa. Possível quando for ultrapassar outro veículo e somente pelo espaço necessário para esse fim. Então você pode circular nesse momento pela contramão e nada mais. Alternativa B, questão número 18: Dar passagem pela esquerda quando solicitado? Alternativa A é uma opção do condutor. B só deve ser permitido quando se tratar de motocicletas. C é apenas uma questão de educação do condutor. Ou D é dever de todo condutor de veículo automotor? Poxa vida, na questão que eu falei que nós. Devemos circular pela faixa da direita. E se você estiver na faixa da esquerda e alguém pedir passagem que está em maior velocidade, você deve se deslocar para a faixa da direita. Isso é obrigação. Se eu estou falando que é obrigação, é considerado como um dever de todo condutor de veículo automotor. Respondeu a alternativa D? Bora lá, questão número 19. A sinalização de linhas de retenção e linhas de estímulo. A redução de velocidade nas vias de mão única é demarcada. Alternativa A, transversalmente a via na cor amarela. B. Longitudinalmente na via na cor amarela. C, transversalmente a via na cor branca. Ou D, longitudinalmente a via na cor branca. Vamos lá. Estamos falando de linhas de retenção. Eu não sei que é linha de retenção, Rafão. Desenho aqui para você agora. Você tem ali, ó. Próximo a um cruzamento, uma faixa de pedestre. Joia? Faixa de pedestre. Beleza. Antes da faixa, você já viu que tem uma linha aqui assim, ó. Isso é chamado de linha de retenção para você reter o seu veículo antes da faixa. E essa faixa ela está na transversal. Longitudinal é quando ela segue a pista, ela vai longe, tá? Longitudinal. Aqui estamos perguntando na questão: linhas de retenção de redução de velocidade, nas vezes de mercado. Ela está falando aqui, ó, transversalmente e longitudinalmente. Pois, se você já sabe que a linha é transversal, então elimina longitudinal e longitudinal. Que cor que é ali a linha de retenção na faixa de pedestre? Branco ou amarela? Elimina amarela, elimina amarela. Pronto. Agora se ficou aqui, ó, alternativa C, cor branca, transversalmente havia. via. Respondeu ela. Questão número 20, a saideira de hoje. Sendo um local permitido, um automóvel pode estacionar. Alternativa A. A menos de 3 metros das esquinas. B. De acordo com o espaço existente. C. Somente a partir de 3 metros das esquinas. Ou D. A mais de 5 metros do bordo do alinhamento da via transversal. E que, que é isso, Rafa? Bordo do alinhamento da via transversal. Vou voltar aqui na imagem anterior que eu fiz, né? Bordo do alinhamento aquela faixinha aqui que fica perto da. Da, da guia. Já viu aquela faixa branca? Via transversal. Bordo do alinhamento, via transversal. E o que quer dizer isso? Uma esquina. Pronto, tá feito ali, já até usei o desenho. Alternativa D, você deve estacionar 5 metros ou mais longe da esquina. Para quê? Para não atrapalhar a visão de outro condutor, você não atrapalhar um veículo que vai virar ali naquela rua, um caminhão, um ônibus. Respondeu a D? Caramba, parece que só deu D nessa. Ah, não, tinha dado C aqui também, né? Achei que só tinha dado alternativa D nessa prova. Agora me conta, dessas 20 aí, quantas você acertou? Se você acertou tudo, pode ir lá fazer sua prova que você está preparado. Ah, Rafa, eu acertei menos do que 12 questões. Continue estudando o conteúdo, principalmente esse que eu vou deixar agora no final dessa aula. Estuda a classificação das vias, que é bem cobrado na prova, cruzamento, estacionamento, crimes e penalidades. Estuda a direção defensiva também, principalmente a parte de condições adversas, que é metade da sua prova. tá aí, tá? Lógico, dá. Tenha foco também em outras matérias. Isso eu entrego tudo para você dentro do plano B, tudo gravadinho, mastigadinho. Só não passa quem não estuda ali com o meu método, tá? E pede sabedoria para Deus se você estiver indo fazer sua prova essa semana ainda. Leia com calma, leia com atenção e eu tenho certeza que você vai trazer uma boa notícia aqui dizendo: Rafão, foi aprovado, sou do estado tal para a gente conseguir motivar mais e mais pessoas a conseguir sua aprovação. Então vai lá, arrebenta na sua prova, porque você sabe: sorte é para quem não estuda e você está estudando aqui comigo, por isso que eu te desejo uma boa prova. Grande abraço e te vejo amanhã no próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.